Quanto é o experimento? Bom, naquele primeiro pré-relatório que eu fiz, eu tinha mostrado o protótipo da câmara pó que a gente tem, né? O protótipo era só a caixa de vidro e uma base de chá. Aí a gente viu que deu certo e a gente decidiu desenvolver esse aparelho aqui que pode ser utilizado em aplicações, né? Então ele consiste nessa caixa grande aqui, né? Dentro da caixa ela tem um buraco mais ou menos do tamanho aqui da caixa, onde a gente põe gelo seco, né? Uhum. E essa caixa aqui, você percebe que ela é bem espessa e ela é isolada com poliuretano. Então isso dá um isolamento térmico bastante bom. Que aí permite que você enche de gelo e fique, por exemplo, uma tarde toda fazendo a demonstração. Aí aqui, uma vez colocado o gelo aqui dentro, né? Ela tem um sistema de dissipador. Um sistema de dissipador acoplado a essa chapa preta aqui. Esse sistema dissipador ele é bastante eficiente e vai resfriar muito rápido aqui essa chapa aqui. Então a câmera ela funciona à base de um gradiente de temperatura. Aqui está mais quente, aqui está mais frio. E isso daqui vai supersaturar o vapor de álcool que a gente vai supersaturar o álcool, né? Que a gente vai pôr aqui. Esse álcool ele evapora e vai formar um vapor supersaturado. Esse pano é um filtro, não é um filtro comum? Isso, é um filtro comum. E aí aqui, perceba que a gente põe o álcool. Põe um tubo de álcool aqui na bandeja, o filtro vai absorvendo e vai emanando o álcool, né? E aí, pode ver aqui, fica caindo essa chuva aqui de vapor, né? É, tudo sai dali, né? É. Tudo sai daqui, já. É, ele sai, mas fica por aí. Olha lá, tá vendo? Ele é bem... Ele não chega a ser tão energético assim, né? Tá vendo? Olha aqui, sim. Lá que saiu. Você viu uma que parecida com uma que saiu da areia, né? São filamentos assim, isso, né? Filamentos. Com alguma curvatura. Isso. E o porquê da curvatura? É pelo movimento do vapor? É, porque o vapor está caindo e claro. E também pode estar sofrendo reações no caminho, né? Sim, já vi outra aqui. Tem vários motivos pelo qual pode estar curto. Mas você está pegando. Aí pegou outra, sim, outra. Pronto, daí. Se você depois olhar, outra. Só uma olhada aqui, ó. Você não tem essa partícula porque ela é. Nem com o microscópio eletrônico você não consegue ver. Entende? Mas você consegue ver a trajetória que ela deixa pra mim. Esse é, por esse projeto, parecido com esse, o cara ganhou o Nobel lá em 1900 e pouco. É interessante mesmo. Legal. Você conseguiu ver? Não, apareceu no passeio. Vem, senhor. Falou? Falou, professor, tendo bandeja. Pode no ainda não. Você vai fazer o ainda. Vai ser a gente está aqui agora. Ah!
uma câmera de bolhas, uma câmera de nuvens. Aproxima, tem. Então é assim, partículas do universo, rapaz. Aproxima, não perco. Presta atenção, você vai ver uma chuvinha, você tem que olhar de perto, mais perto. Você vai ver uma chuvinha, só que de repente você vai ver que aparece um caminho mais assim, né? Um pedaço de nuvem caindo mais rápido. Tem uma chuvinha. Tem uma chuvinha? Olha mais assim. Daí o que acontece? Aí de repente aparece um, como se fosse uma cobrinha caindo assim. Só presta atenção. Olha da composição, olha que dá. Tá vendo que cai daqui? Aí tem três cosmos que são os brancos. Então, eles são raios cósmicos que vêm do universo. Aí, como eles têm carga, eles vão ionizar para um espaço e aí isso vai botar neles. A gente consegue ver isso. É quase assim, o branco. O senhor está bem risco, né? Desse vapor assim. Conseguiu ver o risco? Então, risco. Isso. São raios cósmicos que vêm do universo e aí estão atravessando essa cama. É onde eles passam, ele fica mais bonitinho, porque eles decaram e atraem. E esse que está descendo, esse spray que parece ali? É tecido de pé aqui, né? O hétero ele evapora muito fácil, porque ele acaba evaporando e caindo. E aí ele sabe que a gente vê, né? Você já viu, né? Você olha ali, tá vendo? É exatamente linear, né? O traço. Tem uns traços são bem curvados. Porque que nem, às vezes você tanto é curidinho, né? Então como momento é essa. Ou então, por exemplo, quando ele tem pouca energia, ele vai indo e vai colidindo. Ele fica meio médio pequeno. Ele vai colidindo, aí fica zigue-zague. Aí depende muito do que está acontecendo aí, né? Não dá pra gente conhecer com mais detalhes.